Instagram, eu estou aqui em Madre de Deus, Bahia. Eles não conseguem me ver sem isso. Como todos os shows. Vocês sabem, esse é o momento da gente de fato sentir a energia da cidade. E aqui, pai, se vocês poderiam falar que é diferente, aqui é o swing. No 3, eles vão jogar as mãos em cima e vocês vão entender o que eu tô falando. Aí, Matheus Fernandes.
com as duas mãos em cima e diz o quê? Foi! Ninguém acreditava com a vida.